E aí, meus deliciosos, antes de eu começar a apresentar o prato, vão lá no meu Insta e na minha página, tá? Porque esse jantar aqui é bem especial. A galerinha lá da página que bateu 15k, eu falei que faria um jantar. Poliana Araújo Oficial, vão lá e me sigam, por favor, Insta e a página do Facebook, tá bom? É... arroz branquinho, ó, chega, tá brilhando o bicho. Milho, vinagrete e um tambaqui. Não é muito grandão não, mas um tambaqui inteiro que eu fritei, já comecei com meu rabo do bicho aqui. E muita pimenta malagueta. Vou comer todas? Não sei. Eu botei no prato porque eu não quis ter que levantar, né? E cuidado com o peito, uma embaixo, aqui em cima. Deixa eu levantar aqui as precadas. Pronto. E limão. Muito limão. Vocês reclamam que tá faltando limão, pimenta. Ah, cebola também. Mas como tem cebola no vinagrete, eu não vou comer. Vou começar a morder esse milho, porque é o meu favorito. Gente, eu dei um grau no cabelo, ó. Eu tô lindão. Ó, já deu uma mordida aqui no meio também. Fazer um jantar de comemoração dos 350k no TikTok. Um jantar de comemoração dos 100k no Kawaii. Bem especial. Um jantar bem especial também dos 50k no YouTube. Tá perto, né? E um topzera dos 10k no Instagram. Por isso que eu tô pedindo pra vocês ir lá me seguir. Milho com pimenta é bom, será? Bom. Não. Essa pimenta parece que vem com a força do ódio todo dia do planeta. Só consegui comer a porra. Essa aqui foi a pimenta que carrega, pegou pra comer. Só a ponta. Da Wilson. Tá arrasando muito peixe, meu. Muito gostoso. Vou deixar o talo aqui pra nós contar, né? Quantas vai dar. Pô, meu Deus, caiu no chão. Tá bem que o motor não tá aqui. Bom demais, meu Deus, obrigado. Maravilha. A garra tá terminando de jantar. Tem um peixe pra mim e um pra ela. Tudo muito gostoso. Graças a Deus. Dá pra sentir o limão no peixe. Dá o Nilson.
Bom demais, ó, gente. Quero agradecer de verdade todo o carinho que vocês estão tendo por mim. Mandando mensagem. Se preocupando. Obrigada mesmo. E aí, peixe que tá bom, ó. Ó. Tá hoje ficou firminho, mas tá soltinho. Arrasou também, né? Arrasou. E tá bom, ó. Tô apaixonada por milho. Eu gosto de cabelo de peixe? Todo mundo gosta. Em casa eu falo da família da minha mãe. Meus irmãos, tudinho. Minha mãe, meu pai, meu padrasto. Ô, Daulilson! Meu Deus, obrigado. O negócio aqui é rápido. Mola, a gente amola pra trabalhar. Tá doida, é? Eu não sei comer a cabeça do peixe. Já foi. A cabeça. Ai, que eu deixo a cabeça dela. Eu não sei comer. Morder, botar pra dentro. E é boa cozida. Aqui, ó. Pega. Não, aí, ó. Pega. Aqui, ó. Um teu? Tava com meu milho mais tarde. Hã? Tava com meu milho mais tarde, que agora eu não tô. Gente, eu amo o olho do peixe. Aquilo que caiu aí, não tem? O cabelo, o olho que pulou fora. Já veio.
Tem um sabor. Tem um sabor único. Olho de peixe, tá doida, né? Tá maluca, cheiro. É o iguário. Pimenta. Pimenta. Levei um bocado pra fu. Pra você vai levar uma trouxinha pra ela. Carimba, que tu é top. Minha armadura acabou de me estragar. Madura aqui, qual essas vermelhas aí? É melhor verde, né? Não, tu faz. Ah, pra não estragar, pra não amadurecer, estragar mais rápido, não entendi. Uhum. Gente, comi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pouquinho. Se tivesse mais comida, eu comia mais. Já comeu 50 e pouco, né, tia Jó? Tocado, comi só de hoje. Olha, hoje tem pouquinha comida. Tem que entrar na roupa. Delícia, ó. Tá doida, né? Fiz 5 espigas de milho. Comi um agora. Vou já cair ali no meio de novo. Eu amo milho, ó. É isso aí, meus amores. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do jantar de hoje. Do vídeo de hoje. Estou muito grata por vocês estarem na minha vida, fazerem parte da minha vida. Muito obrigada. Não esqueçam, vão lá no Face, no Insta, Poliana Araújo Oficial. Me sigam lá. A única forma de vocês me ajudarem é me seguindo, curtindo e compartilhando, tá bom? Amo vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.